Isso é um gato ou é uma aranha? Essas alturas, olha. Olha a altura desse pau. O bicho é escalador mesmo. Jane. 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 Janinho. Isso é o gato da minha mãe. Virou um gato-aranha. Aí, é o gato em cima do pau. O gato em cima do pau. O pau em cima do gato. Não pode andar em casa, pois anda na beira do mato. Gato em cima do pau. O pau, a casa do gato. Não pode mais andar em casa, pois anda em cima do mato. O bicho é sabido, vai descendo devagarinho, que igualmente sobe.